Bem com vocês? Na nossa videoaula de hoje, nós vamos aprender a fazer esta linda toalhinha. Ela ficou medindo 36 centímetros e meio, tá? De largura. É uma opção aí também para vocês estar aí trabalhando um lindo centro de mesa usando uma numeração maior, tá? De fio. Para trabalhar essa peça, eu usei aqui a Camila da Quartes. E esta cor é a 00121, ela é um azul bebê, muito linda, tá? De estar trabalhando, e a tex desse fio é a 300. Ele é um pouco mais grossa, tá? Do que a linha Anne, mas ela é ótima, tá? Para estar trabalhando aí o trabalho de vocês. Eu usei essa, tá? Que eu estava com ela aqui, eu resolvi trabalhar com esta marca. Mas vocês podem estar usando com a linha da sua preferência e também com a cor da sua preferência, tá bom? E para trabalhar ela, eu usei aqui a agulha de 2,5 mm, que eu sempre uso para estar trabalhando. Então, meninas, eu espero aí que vocês façam este trabalho e gostem. Se gostar, já deixa aí o seu joinha, compartilhe, comente aí nos comentários aí. E para você que ainda não é inscrito, que está chegando agora, lá embaixo escreva, ative o sininho de notificação na opção todos, para que todas as vezes que a gente postar um vídeo novo, você seja notificado pelo YouTube e venha aqui acompanhar os nossos trabalhos. Meninas, uma dica aí que eu quero deixar aí para vocês é sobre aí as correntinhas. Se o trabalho de vocês querer ficar embabado, vocês podem estar diminuindo aí as correntinhas. E se ele quiser ficar aí repuxado, pode estar aí aumentando as correntinhas, tá bom? Então, espero aí que vocês gostem. Se você também quiser ir trabalhar com um fio mais grosso, tá? Como a número 3, número 4, vocês podem sair trabalhando também usando a mesma pontuação. Porém, ela vai ficar aí maior do que essa daqui, tá bom? Então, era isso. E vamos lá, então, para o nosso passo a passo de hoje. Vou começar aqui fazendo uma laçada inicial e vou aqui fazer seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Fiz as seis correntinhas, eu vou voltar aqui na primeira correntinha e vou fechar com ponto baixíssimo. Aqui eu formei um círculo bem pequeno. Essa ponta de fio já vou aqui trabalhando, tá? Escondendo ele por entre os pontos. E agora eu vou subir as três correntinhas, que é o meu primeiro ponto alto, e aqui dentro deste círculo, nós vamos fechar ele todinho com pontos altos. Nós vamos trabalhar aqui 12 pontos altos. Então, eu vou trabalhar aqui meus 12 pontos altos e eu já volto aqui com vocês. Pronto, pessoal, voltei aqui com os 12 pontos altos já prontos, né? E agora eu vou fechar ele com ponto baixíssimo na terceira correntinha que nós iniciamos a nossa carreira. Pronto, fechei ele aqui com ponto baixíssimo. E agora nós vamos trabalhar os 12 pontos altos, mas nós vamos trabalhar desta forma. Eu vou subir as três correntinhas, que é o meu primeiro ponto alto, e eu vou fazer aqui um ponto de correntinha, que vai servir como separação. Então, vamos subir quatro correntinhas. Vou para o ponto alto à frente e vou fazer aqui um ponto alto. Uma correntinha, no próximo ponto eu vou fazer um ponto alto, uma correntinha. O próximo ponto, um ponto alto e uma correntinha. Então, nós vamos trabalhando desta forma por toda a volta, tá? Trabalhando os 12 pontos altos separados por uma correntinha. Voltei aqui já com a nossa segunda carreira já pronta. Vou fechar aqui, ó, na terceira correntinha. Lembra que nós fizemos quatro? Então, vou prender com ponto baixíssimo na terceira correntinha, deixando uma como intervalo. Eu já vou caminhar com ponto baixíssimo aqui para o espaço de uma correntinha.
Agora vamos iniciar aí a nossa carreira de número 3. Gente, vocês podem perceber que meu ponto está tipo assim, repuxando, mas não tem problema algum, tá? Que conforme a gente vai trabalhando aí, ele vai ficando aí no jeito que tem que ficar, tá? Ele não vai ficar repuxado. Então, vamos lá. Eu subi as 3 correntinhas e dentro desse espaço de uma correntinha, eu vou fazer aqui 2 pontos altos. Então, aqui eu fiquei com 3 pontos altos contando com aquelas 3 correntinhas. E eu já vou já laçar o fio na agulha, vou aqui para o próximo espaço e vou fazer mais 3 pontos altos nesse espaço de 3 correntinhas. Fiz as 3 correntinhas, vou fazer agora uma correntinha de separação, vou para o próximo intervalo de uma correntinha e vou aqui fazer mais 3 pontos altos. Já vou para o próximo intervalo de uma correntinha, vou fazer novamente 3 pontos altos. Fiz esses 6 pontos altos, depois que a gente fazer eles, faz uma correntinha de separação. Vai para o próximo intervalo de uma correntinha e faz mais 3 pontos altos. Agora, vou para o próximo intervalo de correntinhas, faz mais 3 pontos altos. Feito esses 6 pontos altos, sem fazer nenhuma correntinha de separação, agora, nós vamos fazer uma correntinha de separação. Ir para o próximo intervalo e fazer os 6 pontos altos. Então, meninas, vocês trabalham de vocês aí nesta sequência, que já eu volto aqui com vocês. Pronto, pessoal, voltei aqui, ó, já com a nossa 3ª carreira já finalizada. Deixei para fechar aqui junto com vocês na 3ª correntinha. Fechei na 3ª correntinha. Vamos iniciar agora a nossa carreira, tá? De número 4. Vou subir aqui 3 correntinhas, que é o nosso primeiro ponto alto, e vou voltar bem no pezinho, olha, bem onde nós fechamos com ponto baixíssimo daquela correntinha, e vamos fazer mais um ponto alto. Então, aqui vamos ter um aumento. Vou para o próximo ponto alto e vou fazer um ponto alto. E no próximo ponto alto, um ponto alto. Então, aqui eu fiquei com 4 pontos altos. Vou fazer agora uma correntinha de separação. Vou para o próximo ponto alto e vou fazer um ponto alto. No próximo ponto alto, um ponto alto. E no último ponto alto, vou fazer 2 pontos altos, fazendo aqui um aumento. Então, olha, nós vamos ficar desta forma. Nós vamos fazendo grupos de 4 pontos altos separados por uma correntinha. E agora, tá? Depois de fazer esses grupos, eu vou fazer uma correntinha de separação. Vou para o próximo ponto alto à frente. E vamos fazer aqui, novamente, 2 pontos altos em cima dele. Vou para o próximo ponto, um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. Vou fazer uma correntinha de separação. Vou para o próximo ponto alto. Vou fazer um ponto alto. E no próximo ponto alto. E nesse último ponto alto, vamos fazer 2 pontos altos. Uma correntinha de separação, vou para o próximo ponto à frente, trabalhar 2 pontos altos em cima dele. Vou para o próximo ponto, um ponto alto. E no próximo ponto, um ponto alto. Uma correntinha de separação, vou para o próximo ponto, fazer um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. E no último ponto, 2 pontos altos. E uma correntinha de separação. Então, meninas, é dessa forma aqui que nós vamos trabalhar, tá? Esta nossa carreira de número 4, tá? Nós vamos trabalhando grupos de 4 pontos altos separados por uma correntinha, tá bom? Então, vocês trabalhem de vocês aí, eu vou trabalhar a minha aqui e já eu volto. Pronto, pessoal, olha, voltei aqui já com a nossa 4ª volta já finalizada. E agora, nós vamos iniciar nossa carreira de número 5,
trabalhando desta forma. Vamos continuar aqui, ó, subindo as três correntinhas, que é o nosso primeiro ponto alto, e fazer um aumento, tá? No primeiro ponto. Vou bem naquela correntinha, bem aqui, ó, no pezinho das três correntinhas, e vou subir um ponto alto, ficando com dois pontos altos em cima desse ponto alto. Vou para o próximo ponto alto, eu vou fazer um ponto alto, no próximo, um ponto alto, e no próximo, um ponto alto. Então, aqui, onde nós tínhamos aqueles quatro pontos altos, ficamos com cinco pontos altos. Vou fazer uma correntinha em separação, vou para os próximos quatro pontos altos e vou trabalhando. Um ponto alto no primeiro, um ponto alto no segundo, um ponto alto no terceiro, e no quarto e último ponto alto dos quatro, vou fazer o aumento, fazer dois pontos altos. Agora, aqui, eu vou fazer duas correntinhas de separação. Vou para o próximo grupo de quatro pontos altos, vou no primeiro e vou fazer os dois pontos altos, que é o nosso aumento. Vou para o próximo ponto, fazer apenas um ponto alto, no próximo, apenas um ponto alto, e no próximo, apenas um ponto alto. Uma correntinha de separação. Vou para o próximo ponto, fazer um ponto alto, no próximo um ponto alto, no próximo um ponto alto, e no último ponto alto, vou fazer dois pontos altos no mesmo lugar. Depois de fazer esses cinco pontos altos, vamos fazer duas correntinhas. E tá aí trabalhando, tá? Seguindo esta sequência. Vamos fazer um aumento sempre no primeiro ponto alto, daqueles cinco pontos altos. Pronto, olha, eu tive o aumento aqui. E agora, eu vou fazer apenas uma correntinha. E já vou para o próximo ponto, um ponto alto, e no próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E no último ponto, dois pontos altos. Duas correntinhas de separação. Então, meninas, deixa eu mostrar aqui para vocês. Tá vendo aquele detalhe que nós temos que ser separados por uma correntinha? Comecem desde aqui, ó, da terceira correntinha, nós trabalhamos os seis pontos altos, tá? Aí, na de número 4, nós separamos, né, aqueles seis pontos altos com grupos de quatro pontos altos separados por uma correntinha. E agora, no número 5, nós, em cima daqueles grupos de quatro, nós trabalhamos cinco pontos altos separados por uma correntinha, tá? Então, aqui, para passar desses grupos aqui, desses dois grupos, próximo grupo de cinco pontos altos, nós separamos com duas correntinhas, tá bom? Então, faça de vocês aí nessa sequência, que já eu volto aqui com vocês. Pronto, meninas, voltei aqui com a nossa quinta carreira já finalizada. E agora, nós vamos iniciar aí a nossa carreira de número 6. Nós vamos seguir essa sequência. Eu vou subir as três correntinhas, que é o meu primeiro ponto alto, e vim trabalhando aqui os cinco pontos altos. Nós não vamos ter aumento aqui nesses pontos altos. Vamos ir trabalhando os cinco pontos. Pronto, eu fiz aqui os cinco pontos altos, não tive nenhum aumento, apenas fiz um para cada ponto que nós temos. Agora, duas correntinhas de separação, vou vir novamente aqui, ó, nos cinco pontos altos, e vou trabalhar os cinco pontos altos, sem nenhum aumento. Então, olha, nós vamos repetir os cinco pontos altos e separando agora com duas correntinhas. E agora, aqui onde nós tínhamos aquelas duas correntinhas de separação, eu vou fazer agora quatro correntinhas, tá? Nós vamos ter um aumento aqui de mais de correntinhas. E voltando aqui, ó, nos cinco pontos altos,
E vamos repetir aqui os 5 pontos altos. Fiz aqui os 5 pontos altos, 2 correntinhas de intervalo. Vou para o próximo ponto e repetindo aqui os 5 pontos altos. Desta forma. E para passar aqui para o próximo grupo de 5 pontos altos, tá? Aquela que nós trabalhamos 2 correntinhas, agora vamos fazer 4. Então, é dessa forma aqui, tá, meninas? Muito fácil de fazer e bem rápido, tá? Essa carreira. Vamos repetir os 5 pontos altos, tá? Deixa eu explicar novamente para vocês. Olha, no início aqui, nós fazemos apenas 2 correntinhas. No próximo intervalo, 4 correntinhas. No próximo intervalo, 2 correntinhas. No próximo intervalo, 4 correntinhas. Então, nós vamos intercalando, tá? 2 correntinhas, 4 correntinhas. 2 correntinhas, 4 correntinhas, tá bom? Então, faço de vocês aí nessa sequência e eu já volto aqui com vocês. Pronto, pessoal, voltei aqui com a nossa carreira de número 6, já finalizada. E vamos iniciar agora a nossa carreira de número 7. Eu vou aqui subir as 3 correntinhas, que é o meu primeiro ponto alto. E agora, nesses 5 pontos altos, meninos, nós vamos ter aí uma diminuição. Então, vou fazer dessa forma. Eu fiz as 3 correntinhas, vou para o próximo ponto e vou fazer um ponto alto. E, olha, fiquei com as 2 laçadas juntos e eu vou fechar esses 2 pontos altos. E vou para o próximo ponto, fazer um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. E no próximo ponto, um ponto alto. E vou aqui fazer as 2 correntinhas de separação. E vou para o próximo ponto, um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. No próximo ponto alto, e esses 2 últimos pontos, eu vou fazer um ponto alto, mas não vou fechar ele, já vou para o próximo, fazer o último ponto alto. Olha, fiquei com as laçadas na agulha, agora eu vou fechar esses 2 pontos altos juntos. E aqui onde nós temos 4 correntinhas, vamos fazer dessa forma. Eu vou fazer aqui 3 correntinhas, vou nesse intervalo das 4 correntinhas, e aqui eu fazer um ponto baixo. Vou fazer 3 correntinhas, eu vou no mesmo ponto e vou fazer um ponto baixo. Novamente, 3 correntinhas. Laçar o fio e, novamente, eu vou vir aqui, ó. Fazer um ponto alto, mas não vou fechar. Vou para o próximo e agora eu vou fechar esses 2 pontos juntos. No próximo ponto, um ponto alto, no próximo, trabalhar o ponto alto, e no próximo, o ponto alto. E aqui, as 2 correntinhas de separação. Vou para o próximo ponto e vamos ir trabalhando os pontos altos. Cheguei nos 2 últimos pontos, vamos fechar esses 2 pontos altos juntos. Vamos fazer os 2 e segurar as laçadas na agulha, agora fechar os 2 juntos. Cheguei aqui, ó, onde nós temos, tá? Essas 3 correntinhas, esses 2 pontos altos separados por 3 correntinhas. Vamos fazer as 3 correntinhas, prender com um ponto baixo no intervalo de correntinhas, fazer mais 3 correntinhas, prender com um ponto baixo, fazer mais 3 correntinhas. E, novamente, aqui, ó, ir nos pontos altos, fazer um ponto alto, no próximo um ponto alto, e vou fechar esses 2 primeiros pontos altos juntos. E nos demais, ponto alto. Então, meninas, nós vamos seguir esta sequência, tá? Por toda volta. Faça as 2 correntinhas, separação, né? E vem fazendo o ponto alto, no próximo ponto alto, ponto alto, e no último ponto, os 2 pontos,
Vamos fechar esses dois pontos altos juntos. Ok? Então, assim, meninas, que nós vamos trabalhar, tá? Olha, aonde nós temos um intervalo das quatro correntinhas, que nós vamos fazer três correntinhas, um ponto baixo, três correntinhas, um ponto baixo, três correntinhas. Não esquecendo, tá? Que nós vamos fazer a diminuição, os dois pontos altos, fechando juntos, tá? Em toda a nossa volta, vamos trabalhar desta forma. Pronto, pessoal, voltei aqui com a nossa carreira de número 7 já finalizada. Vamos iniciar agora a nossa carreira de número 8, que vai ser trabalhada desta forma. Lembra aqui que nós fechamos os dois primeiros pontos altos juntos? Então, vamos lá. Vou fechar ele aqui junto com vocês, olha. Então, vem aqui, ó, bem em cima, pegando essas duas laçadas de cima. E vamos fechar aqui com ponto baixíssimo, em cima deles, tá? E agora, nós vamos trabalhar desta forma. Eu vou subir aqui uma três correntinhas, que é o nosso primeiro ponto alto. E vou aqui para o próximo ponto alto, assim. E vou aqui fazer mais um ponto alto. E um ponto alto à frente. E um ponto alto aqui, ó. No da frente. Então, nós ficamos aqui com quatro pontos altos. Porque aqueles dois pontos altos que nós fechamos juntos, né? A gente vai trabalhar apenas um em cima dele, tá? E depois de fazer esses quatro pontos altos, vamos fazer apenas uma correntinha de separação. Eu já vou vir aqui, ó, para o próximo ponto, fazer um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. No próximo ponto alto, lembra dos dois pontos altos que fechamos juntos? Então, vamos aqui, ó, e vamos fazer apenas um ponto alto. Vamos ficar também com quatro pontos altos. Eu vou fazer agora duas correntinhas. Vou vir, ó, nesse primeiro intervalo aqui de três correntinhas, e aqui eu vou fazer um ponto alto. Então, vai ser trabalhado assim, tá, meninas? E assim que fizer, tá, esse ponto alto, aqui agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Tem esse ponto, essas três correntinhas que fizemos entre esses dois pontos baixos, vou aqui, vou prender com um ponto baixo. Novamente, quatro correntinhas, vou vir no espaço de três correntinhas e vou fazer um ponto alto. Duas correntinhas, vou em cima desses dois pontos altos que nós fechamos juntos, vou fazer um ponto alto, no próximo um ponto alto, no próximo um ponto e no próximo um ponto. Fizemos aqui os nossos quatro pontos altos. Uma correntinha de separação, vou para o próximo fazer um ponto alto, para cada ponto aqui que nós temos na base, tá? Nós vamos trabalhando ponto alto. E aonde nós fechamos aqueles dois pontos juntos, um ponto alto em cima dos dois. Assim que fizer esse grupo de quatro pontos altos separados por uma correntinha, vou fazer as duas correntinhas e nesse espaço aqui, ó, que nós temos, vou fazer um ponto alto, quatro correntinhas, vou nessas três correntinhas que fizemos entre os dois pontos baixos, e aqui eu vou prender com um ponto baixo. Novamente, quatro correntinhas. No espaço aqui de três correntinhas, vou fazer um ponto alto. Duas correntinhas. Em cima dos dois pontos altos que fechamos juntos, vou fazer um ponto alto. E vou ir trabalhando ponto alto para cada ponto que nós temos aqui na base. Até completar os quatro. Ficamos aqui com os quatro. Uma correntinha de separação. E vou voltar aqui, tá, meninas? Fazendo os quatro pontos altos. Então, é dessa forma aqui que nós vamos trabalhar essa nossa carreira de número 8, tá bom? Vai ser trabalhado seguindo essa sequência aqui por toda a nossa volta, tá? Vocês fazem a de vocês aí, eu vou fazer a minha aqui e já eu volto com vocês. Pronto, pessoal, voltei aqui com a nossa carreira de número 8 já finalizada.
E ela ficou toda dessa forma aqui, olha, que vocês estão vendo. Vamos iniciar agora a nossa carreira de número 9. E vamos trabalhar desta forma aqui. Eu vou aqui subir as três correntinhas e vou para o próximo ponto à frente. E vou aqui fechar esses dois pontos altos juntos. E vou para o próximo ponto, eu vou fazer apenas um ponto alto e no próximo apenas um ponto alto. Já vou laçar o fio na agulha e já vou vir, ó, pro próximo ponto, não vou fazer nenhuma correntinha, tá? Já vou para o próximo ponto à frente e vou aqui fazer um ponto alto. Vou para o próximo ponto, um ponto alto. Esses dois pontos aqui, eu vou fazer um ponto alto, mas não vou fechar ele. E vou para o último ponto, vou fazer um ponto alto, ó. Deixei as três laçadas na agulha, agora eu vou fechar esses dois pontos juntos. Aqui eu vou fazer duas correntinhas, vou para esse espaço de duas correntinhas e aqui eu vou fazer um ponto alto. Fiz esse ponto alto, novamente duas correntinhas, vou nesse espaço aqui de quatro correntinhas e aqui eu vou fazer mais um ponto alto, ficando assim, olha. Agora aqui eu vou fazer sete correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Fiz sete correntinhas, laçar o fio na agulha. Vou para esse próximo espaço de quatro correntinhas. E aqui eu vou fazer mais um ponto alto. Duas correntinhas. No espaço à frente de duas correntinhas, vou fazer um ponto alto. Vou fazer duas correntinhas, cheguei aqui naqueles quatro pontos altos. Vou no primeiro ponto alto, fazer um ponto alto, mas não vou fechar ele. Já vou para o segundo. E aqui, fiquei com as laçadas na agulha e vou fechar os dois pontos juntos. Vou para o próximo ponto, fazer um ponto alto. E no próximo ponto, um ponto alto. Já vou laçar o fio na agulha, sem fazer nenhuma correntinha de separação. Já vou para o próximo ponto e fazer um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E nos dois pontos altos, eu vou fechar os dois juntos. Esses dois últimos que sobrou. Pronto, fechei esses dois juntos. Então, tá ficando assim, olha. Fazer aqui novamente com vocês. Duas correntinhas, vou no espaço de duas correntinhas, fazer um ponto alto. Duas correntinhas. Vou nesse espaço de quatro correntinhas, vou fazer um ponto alto. Agora, eu vou fazer sete correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou aqui, ó, para esse próximo espaço de quatro correntinhas, pulando o ponto baixo, né? E vou fazer um ponto alto. Duas correntinhas. Vamos aqui, ó, no espaço de duas correntinhas, fazer um ponto alto. Duas correntinhas. Cheguei novamente nos quatro pontos altos. Aqui, ó, vocês fecham junto esses dois primeiro. Olha, vou fechar esses dois primeiros, fechar juntos. E nos próximos, apenas um ponto alto. Vou para o próximo sem fazer nenhuma correntinha de separação e ir trabalhando os pontos altos. Então, é assim, tá, meninas? Que nós vamos trabalhar essa nossa carreira de número 9. Vocês trabalham de vocês aí, seguindo essa sequência, tá? Que eu fiz aqui junto com vocês por toda a nossa carreira, tá? Vou fazer a minha aqui já eu volto com vocês. Pronto, pessoal, voltei aqui com a nossa carreira de número 9, já finalizada. Deixei pra fechar aqui juntamente com vocês. Então, vamos lá. Já fiz as minhas duas correntinhas. Lembra que os dois pontos altos iniciais que fechamos juntos... Eu vou bem aqui, ó, em cima dele, pegando essas duas laçadas aqui, ó. E vou fechar aqui com ponto baixíssimo. Pronto, já está fechada a nossa carreira. Vamos iniciar a nossa carreira de número 9, 10, perdão, subindo as três correntinhas. Vou para o próximo ponto à frente... E aqui, eu vou fazer um ponto alto. Vou para o próximo, vou fazer um ponto alto.
Já vou laçar o fio também, vou para o próximo frente, fazer um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E aquele ponto alto que nós fechamos juntos, aqui nós vamos trabalhar em cima deles. Ficamos aqui, então, com 6 pontos altos. Vou fazer duas correntinhas, vim nesse espaço de duas correntinhas, fazer um ponto alto. Duas correntinhas, próximo espaço, intervalo de duas correntinhas, um ponto alto. E aqui, meninas, nesse cordão de 7 correntinhas, aqui nós vamos trabalhar desta forma. Depois de fazer aqui esse último ponto alto, já vou laçar o fio na agulha por 2 vezes. E aqui dentro, nesse cordão de 7 correntinhas, nós vamos trabalhar 20 pontos altos duplo. Já fiz o meu primeiro, 2 laçadas na agulha. Vou soltar a primeira laçada, soltar a segunda, vou fechar. 2 laçadas na agulha. Vou soltar a primeira laçada, a segunda, e agora eu vou fechar. Vai ficando assim, ó, tá? Olha, 2 laçadas, vou para o cordão de correntinhas e vamos ir soltando as laçadas e formando aqui o nosso ponto alto duplo. Olha, vamos soltar primeira, segunda, vamos fechar. Então, é assim, meninas, tá? Que nós vamos trabalhar 20 pontos altos duplos nesse cordão de 7 correntinhas. Vou fazer os meus 20 já, eu volto aqui. Pronto, meninas, olha, voltei aqui com meus 20 pontos altos duplos já trabalhados. Se caso de vocês aí, vocês verem que não vai cober aqui esses 20 pontos altos, tá? Só vocês irem aí dando uma juntadinha neles que vão caber, tá? Ou então, se vocês quiserem aumentar aí as correntinhas, pode estar aumentando, tá bom? Então, vamos lá. Depois de fazer os 20 pontos altos, duplos, já vou laçar o fio na agulha. Já vou para esse espaço de 2 correntinhas e já vou fazer o meu ponto alto. Fazer 2 correntinhas. Já vou para esse intervalo de 2 correntinhas, fazer meu ponto alto, 2 correntinhas. Cheguei aqui nesse primeiro ponto, esses 2 primeiros pontos fechados juntos, fazer um ponto alto. No próximo à frente, fazer um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E vou ir trabalhando ponto alto, em cima de ponto alto. Cheguei aqui onde nós temos os 2 fechados juntos, vou fazer um ponto alto. 2 correntinhas. Vou nesse espaço de 2 correntinhas, fazer um ponto alto. 2 correntinhas. Nesse espaço aqui, ó, intervalo de 2 correntinhas, fazer um ponto alto. E já vou laçar o fio por 2 vezes na agulha. E vim aqui, ó, nas 7 correntinhas, novamente, trabalhar os meus 20 pontos altos duplos, tá? Então, meninas, é dessa forma aqui, tá? Que nós vamos trabalhar toda essa nossa carreira, tá? Onde nós temos aqui esses pontos altos, nós vamos ficar com 6 pontos altos. E aqui no espaço de 7 correntinhas, trabalhar os 20 pontos altos duplos, ok? Então, eu vou fazer a minha carreira toda aqui e já volto com vocês. Pronto, pessoal, voltei aqui com a nossa carreira de número 10 já finalizada. E nós vamos iniciar nossa carreira de número 11 desta forma. Vamos lá. Eu vou aqui e vou subir as 3 correntinhas, que é o nosso primeiro ponto alto. Vou para o ponto alto à frente, vou fazer um ponto alto, mas não vou fechar, vou deixar em aberto. Vou para o próximo ponto, fazer um ponto alto, não vou fechar. No próximo ponto, um ponto alto, mas eu não vou fechar. E para o próximo ponto, um ponto alto, também não vou fechar. E no ponto alto à frente, um ponto alto, mas vou deixar aberto. Olha, eu trabalhei aqui os 6 pontos altos, mas eu não fechei eles juntos. Deixei aqui ó, as laçadas na agulha e agora que eu vou fechar esse ponto alto. Depois de fechar, tá? Eu vou fazer 2 correntinhas. E aqui agora eu vou trabalhar ponto altos duplo. Eu vou nesse espaço de correntinhas, vou fazer um ponto alto duplo. 2 correntinhas, 2 laçadas na agulha.
Vou aqui também fazer um ponto alto duplo. E esses dois pontos altos, aqui eu já vou trabalhar desta forma. Nós vamos ter uma diferença aqui nesses pontos altos. Eu já vou aqui, ó, fazer duas laçadas na agulha, não vou fazer nenhuma correntinha de separação. Já vou aqui, ó, nos quatro primeiros pontos altos e vou trabalhar os quatro primeiros pontos altos. Todos em pontos altos duplos. Desta forma aqui que eu estou fazendo aqui com vocês, ó, para cada ponto, um ponto alto duplo. Pronto, meninas, olha, trabalhei quatro pontos altos duplos. Assim que fizer esses quatro pontos altos duplos, eu vou fazer cinco correntinhas. Fiz as cinco correntinhas, agora aqui, ó, vou pular um, dois pontos altos. No de número 3, eu vou prender com um ponto baixo. Assim que prender com ponto baixo, né, eu vou aqui fazer novamente as cinco correntinhas. Vou pular os dois pontos altos. E aqui eu vou fazer um ponto alto duplo, né? Não é ponto alto, vai ser ponto alto duplo. Vou fazer um ponto alto duplo. Três correntinhas, novamente, dois pontos altos duplo, vou pular um ponto alto, no próximo, fazer novamente um ponto alto duplo. Assim que fizer esse ponto alto duplo, vou fazer aqui as cinco correntinhas. Vou pular dois pontos altos de base e vou aqui prender com um ponto baixo. Novamente, cinco correntinhas, duas laçadas na agulha. Aqui, meninas, novamente, eu vou pular um ponto, né? Perdão, meninas, aqui nós não vamos pular nenhum ponto, tá? Aqui no meio, onde nós fizemos esse ponto alto, desculpa. Já vou voltar, ó, no próximo ponto alto à frente, eu vou fazer um ponto alto. Dessa forma, nós não vamos pular nenhum ponto alto. Agora, que vamos fazer as cinco correntinhas. E vou aqui, ó, vou pular um, dois ponto, número 3, vou prender com um ponto baixo. As cinco correntinhas, duas laçadas na agulha. E eu aqui, eu vou pular dois pontos de base. E aqui, eu vou trabalhar os meus quatro pontos altos duplo que nós fizemos ali no início, tá? Aqui sobrou quatro pontos. E vamos ir trabalhando pontos altos duplos para cada ponto. Que é o que nós iniciamos ali também com quatro pontos altos duplos. Olha, dessa forma aqui, olha. Já vou laçar o fio. Já vou nesse espaço aqui, ó, fazer um ponto alto duplo. Não vou fazer nenhuma correntinha, tá? Vou novamente, duas correntinhas. Próximo intervalo de duas correntinhas, fazer um ponto alto duplo. Duas correntinhas. E aqui, agora, nós vamos trabalhar ponto alto normal. Mas, porém, esses seis pontos altos, nós vamos fechar juntos. Deixando sempre a última laçada na agulha. Desta forma, olha, soltando apenas a primeira laçada. Até chegar no último ponto alto. Olha, as laçadas deixei tudo na agulha. Agora, eu vou fechar esses pontos. Pronto, olha, meninas, vai ser dessa forma aqui, tá? Que vocês viram que eu fiz, vocês façam aqui também, nesse mesmo modelo aqui, tá? Segue esta sequência por toda a volta do nosso trabalho. Quando chegar aqui no final, volto com vocês para nós continuar aí o nosso trabalho. Pronto, meninas, olha, terminei aqui a nossa carreira de número 11. E ela ficou toda dessa forma aqui que vocês estão vendo. Vamos iniciar agora a nossa carreira de número 12. Eu deixei aqui, tá? Pra fechar essa nossa carreira.
junto com vocês. Depois de fazer aqui as duas correntinhas de separação, vou vir bem aqui em cima, ó, aqueles 6 pontos altos que nós fechamos juntos, bem em cima, olha, pegando essas duas laçadas, e aqui eu vou fechar com ponto baixíssimo, dessa forma aqui, tá bom? Olha. Então, agora, tá, eu vou caminhar com ponto baixíssimo aqui para esse espaço à frente de duas correntinhas, e aqui eu vou subir 4 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Vou aqui agora nesse espaço aqui, olha, de duas correntinhas à frente, e aqui eu vou fazer um ponto alto duplo. Depois de fazer, eu já vou laçar o fio na agulha. Vou vir aqui, ó, nesses 4 pontos altos, pulando esse daqui, tá? Nesses 4 pontos altos, e vou trabalhar os 4 pontos altos, porém, fechados juntos, tá? Pontos altos duplos. Vou deixar sempre a última laçada na agulha. Fazer as duas laçadas, né, pra fazer o nosso ponto alto duplo. E a última laçada nós vamos deixar na agulha, dessa forma aqui, olha. Agora, eu vou fechar esses pontos juntos, desta forma aqui, tá? Agora, aqui eu vou fazer 4 correntinhas. Vou laçar o fio por duas vezes. Vou vir nesse espaço de 5 correntinhas e aqui eu vou fazer um ponto alto duplo. Vou fazer agora 3 correntinhas, laçar por duas vezes, vou nesse próximo espaço aqui e vou fazer um ponto alto duplo, ficando desta forma. Vou fazer novamente 4 correntinhas, 2 laçadas na agulha, vou aqui, ó, onde nós temos esse próximo espaço, e aqui eu vou fazer um ponto alto duplo. 4 correntinhas, 2 laçadas no mesmo ponto, tá? No mesmo lugar, mais um ponto alto duplo. Então, nós vamos fazendo desta forma, olha. Para cada espaço, nós vamos fazendo um ponto alto duplo. Só aqui, ó, onde nós temos aqueles 20 pontos altos, bem no meio, nós fizemos aqueles 2 pontos altos sem pular nenhuma corrente, nenhum ponto, tá? Nós vamos fazer 2 nesse espaço. Nos demais, apenas um ponto alto. Novamente, 4 correntinhas. 2 laçadas na agulha. Vou para o próximo intervalo de correntinhas, fazer um ponto alto duplo. 4 correntinhas. 2 laçadas na agulha. Próximo espaço de correntinhas. Um ponto alto duplo. Agora, aqui, nós vamos fazer 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. 2 laçadas na agulha. Cheguei aqui nos 4 pontos altos duplos, né? Aqui eu fechar esses 4 pontos juntos. Sempre fazendo as 2 laçadas na agulha. E soltando as 2 laçadas. E deixando a última na agulha. Desta forma. Agora, olha, deixei as laçadas, agora eu vou fechar esses pontos altos. Agora, aqui, tá? Nós vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Vou vir aqui, olha, nesse espaço, perdão, gente, aqui nós não vamos fazer nenhuma correntinha, tá? Vamos fazer apenas a correntinha para fechar, tá bom? Dessa forma aqui, olha. E depois de fazer aqui, olha, repare bem, olha, vai ficar dessa forma aqui, onde nós temos aqueles 20 pontos altos duplo. Agora aqui, eu vou fazer as 2 laçadas e vou vir, olha, desta forma, ó.
vou pular esse ponto alto, tá, que nós fizemos, vou no próximo espaço, aquele espaço de duas correntinhas, fazer um ponto alto duplo, que vai ficar desta forma aqui, ó. E nós temos que acompanhar o mesmo que nós fizemos aqui. Então, vou fazer duas correntinhas, duas laçadas na agulha, vou aqui, ó, em cima onde nós fechamos aqueles seis pontos altos, em cima dele, eu vou fazer um ponto alto duplo, desta forma. Vou novamente, tá, fazer duas correntinhas, duas laçadas na agulha, pulo esse espaço, no próximo, vou fazer um ponto alto duplo. Já vou laçar o fio por duas vezes e vou vir, ó. Pulo esse ponto alto e vou nesses quatro aqui. Vou trabalhar os quatro pontos altos duplos fechados juntos. Que aqui nós já estamos chegando, né, meninas? Naquele espaço que nós temos os 20 pontos altos. Olha, deixei as laçadas na agulha, agora eu vou fechar. Aqui agora eu vou fazer cinco correntinhas. Vou dar aqui as duas laçadas na agulha e vamos vir novamente, olha, que é o mesmo que nós fizemos aqui, tá? Então, vou vir nessas cinco correntinhas, vou fazer um ponto alto duplo. Quatro correntinhas, duas laçadas na agulha, nesse próximo espaço de correntinha, fazer um ponto alto duplo. Quatro correntinhas, duas laçadas na agulha, e aqui, ó, no meio, onde nós temos aqueles dois pontos altos, onde nós não pulamos nenhuma correntinha, para trabalhar os dois, olha. Eles estão de lado a lado, vamos trabalhar um ponto alto. Novamente, quatro correntinhas, no mesmo espaço, ó, vamos fazer mais um ponto alto duplo. Quatro correntinhas, duas laçadas na agulha, no espaço de cinco correntinhas, um ponto alto. Quatro correntinhas, duas laçadas, no próximo espaço, um ponto alto duplo. Quatro correntinhas, duas laçadas, chegamos nos quatro pontos altos. Então, nós vamos trabalhar esses quatro pontos altos fechados juntos, ponto altos duplos, tá, meninas? Fechei eles. Então, meninas, olha, vai ser trabalhar dessa forma aqui, tá? Essa nossa carreira de número 12. Vocês trabalham de vocês aí, seguindo desta sequência por toda a carreira, tá? E eu vou trabalhar a minha aqui e eu já volto com vocês. Pronto, pessoal, voltei aqui com a nossa carreira de número 12, já finalizada. Deixei pra fechar aqui junto com vocês. Eu já fiz aqui minhas duas correntinhas, já vou laçar o fio. Não, aqui nós não vamos laçar o fio, tá? Eu já vou aqui, ó, na quarta correntinha que nós iniciamos e vou aqui fechar com ponto baixíssimo. Então, agora nós vamos aí fazer o nosso biquinho do acabamento. Então, nós vamos trabalhar desta forma. Eu vou subir uma correntinha, voltar no mesmo ponto, fazer um ponto baixo. Aqui eu vou fazer duas correntinhas e eu vou aqui trabalhar grupinhos de ponto altos fechados juntos. Vou, olha, fazer aqui três pontos altos, mas eu não vou fechar esses pontos altos, tá? Eu vou deixar eles abertos e depois de fazer os três pontos altos, eu vou fechar esses pontos altos. Fechou esses pontos altos, faça uma, duas, três, quatro correntinhas, laça o fio de novo, volta, e vamos aqui novamente fazer três pontos altos fechados juntos, desta forma. Vamos fazer novamente três correntinhas, laça o fio no mesmo lugar, nós vamos aqui fazer novamente três pontos altos fechados junto. Vai ficar desta forma aqui. Assim que fechar, tá, esses pontos, já laço o fio, vem pro próximo espaço
E aqui nós vamos novamente fazer grupinhos três pontos altos fechados juntos, dessa forma. Vamos fazer as três correntinhas e vamos aqui fazer novamente os três pontos altos fechados juntos. Aqui, meninas, somente aqui nós vamos trabalhar três, tá? Aqui nós vamos, no próximo intervalo, nós vamos fazer apenas dois. Já vou laçar o fio. Já vou para o próximo espaço. E aqui nós vamos fazer os três grupos, tá? Os três pontos altos fechados juntos. Três correntinhas. Novamente, no mesmo intervalo de correntinhas, vamos fazer aqui mais um grupo de três pontos altos fechados juntos. Três correntinhas. No mesmo intervalo de correntinhas, vamos fazer o terceiro grupo de três pontos altos fechados juntos. Dessa forma. Aqui agora, no próximo intervalo de correntinhas, não vamos fazer nenhuma correntinha, já vamos novamente fazer dois grupos de três pontos altos fechados juntos e três correntinhas de separação. Vamos novamente fazer um grupinho de três pontos altos fechados juntos. Já vou laçar o fio, vou pro próximo intervalo e vou aqui fazer um grupo de dois pontos altos fechados juntos. Três correntinhas. No mesmo espaço de correntinhas, mais um grupo de três pontos altos fechados juntos. Vamos para o próximo espaço, já vamos. E vamos trabalhar novamente um grupo de três pontos altos fechados juntos. Três correntinhas de separação. Sempre fazendo três correntinhas de separação, tá, meninas? Pronto, eu fiz aqui o segundo grupo, fechei. Já vamos laçar o fio, vamos para o próximo espaço, olha. Antes daqueles quatro pontos altos duplos fechados juntos. Então, aqui nós vamos fazer o quê? Nós vamos trabalhar três grupos, tá? Separados por três correntinhas. Somente naqueles intervalos de correntinhas do meio que nós vamos trabalhar apenas dois grupos, tá? Aqui, antes desses quatro pontos altos duplos, tá? Que nós vamos trabalhar três grupos. Nós nunca fecha, tá? Nós sempre vamos fechar os três juntos, dessa forma. E aqui agora, eu vou fazer três correntinhas. E já vou vir em cima desse ponto alto e vou aqui prender com um ponto baixo. Três correntinhas. Já vou laçar o fio na agulha. Já vou à frente daqueles três pontos, quatro pontos altos duplos fechados juntos. Aquele espaço de correntinhas, em correntinhas. E vamos trabalhar aqui os três grupos de três pontos altos fechados juntos e três correntinhas de separação. Vamos fazer as três correntinhas de separação e vamos fazer aqui mais um grupo de três pontos altos. Já vou laçar o fio e vou para o próximo intervalo aqui. Nós já vamos continuar já iniciando os dois grupos, tá? Para cada intervalo. Nós não vamos fazer três. Só antes daqueles três pontos altos duplos, que nós vamos trabalhar, tá? O grupo de três pontos altos fechados juntos. Então, vamos lá. Vamos ir fazendo desta forma.
E três correntinhas de separação, meninas. Vamos lá, olha. Já vamos laçar o fio e ir fazendo, tá, meninas? Vocês trabalhem de vocês aí, seguindo esta sequência, tá? Por toda a volta da nossa toalhinha. E ela vai ficando desta forma aqui, tá bom? Então, vocês trabalhem de vocês aí, eu vou trabalhar a minha aqui. Quando chegar aqui no finalzinho, eu volto com vocês. Lembrando vocês, quando chegar bem aqui, ó, nesse meio aqui, onde nós temos esse ponto alto duplo aqui, só ele, sozinho, no meio, trabalha aqui, tá? Faça as três correntinhas, trabalha em cima dele um ponto baixo. Três correntinhas, continua fazendo os grupos aqui de ponto alto fechados juntos. Pronto, meninas, voltei aqui com a nossa última volta já finalizada. Deixei pra fechar aqui junto com vocês. Eu já cortei aqui o meu fio pra facilitar aqui o meu arremate. Já fiz as três correntinhas. E vou aqui, ó, lembra daquele correntinha, aquele ponto baixo que eu fiz? Vou pegando no meio dos dois, tá? E vou aqui fechar com ponto baixíssimo. E essa ponta de fio, tá, meninas? Depois eu vou esconder aqui pro lado avesso e vocês escondem de vocês aí. E aqui está já o nosso trabalho já finalizado. Ficou linda essa toalhinha. Vocês podem usar aí como centrinho de mesa também, tá? E olha como ficou. Ela toda finalizada. Ela ficou aí num ótimo tamanho, tá? Que vocês podem estar usando como centrinho de mesa também. Olha que linda, meninas. Eu espero aí que vocês façam igual. Se gostar, já deixa aí o seu like, seu comentário, compartilhe os nossos trabalhos, tá bom, meninas? E eu vou ficando por aqui. E até a nossa videoaula, se Deus assim nos permitir. E fiquem todos com Deus.